Oi, gente, tudo bem? Hoje então eu tô aqui no shopping, no Mar Shopping, para mostrar para vocês as coisinhas de Halloween. Tem dois lugares que eu quero mostrar para vocês, que é o supermercado e a Tiger, que é uma loja muito legal de várias coisas que eu já mostrei aqui no canal. Ela é a loja de bugigangas, se não me engano, que tá aqui no canal. E ela vende muita coisinha de Halloween. Além disso, e por isso também, eu tenho que comprar algumas coisinhas e eu estou aqui no shopping. Já trabalhei hoje, tô bem cansada, mas vamos lá que eu tenho que fazer esses vídeos para vocês. Eu não sei se esse vídeo vai ter parte 1 e parte 2, né? Se ficar muito longo, se tiver muita coisa, vai ter parte 1 e parte 2. Se não, vai ser só um vídeo. Mas eu espero que vocês gostem. Até logo! Ah, então vamos começar pelos docinhos. Deixa eu ver. Esse aqui era pra ser um zóio, será? Acho que era, né? Tem as coisinhas normal, na verdade. E os olhinhos. Essas aqui que são super ácidas. Ah, tem os doces, porque aqui tem aquela tradição de dar doce pras crianças, não sei o que lá. Tem aqui esses aqui, olha que bonitinho. 1,20. Tem essas coisas feias aqui, ó. A vassoura da bruxa. Que eu não sei quanto é que tá. R$ 5,49, ó. Os chapéuzinhos. Olha as máscaras. Máscara de Halloween, R$ 5,99. Ai, essa máscara aqui que o Gabi queria. Eu não sei quanto é que tá. Quer dizer, eu acho que sei. Será que tem tamanho isso aqui? Vocês têm, são tudo igual, se não são. Ai, parece diferente. Olha, e eu não sei qual que ele ia gostar mais. R$ 2,99 esse pé aqui. Uma máscara de caveira mexicana, ó, 14. Tem várias máscaras, ó. Cinco e pouco. Tem essa TV aqui que, se não me engano, ela faz alguns barulhos, algumas coisas, sabe? Essa TV é antiga. Olha as florzinhas. Olha essa caveira. Eu acho que essa aqui sim liga e tal. R$ 39,99. Nossa, que tem pilhas. É bonitinho esse, ó. Tem pilha. Não sei quanto é que é esse. Mas acho que deve ser baratinho. Os morcegos, R$ 1,99. Esse aqui também eu acho que ele é doido. Deve fazer barulho, sabe? Tem perucas, R$ 5,99, R$ 4,99. Ó, bruxa 7, ó. Um kit de bruxa. Esse aqui é R$ 5,99. Vamos ver o que é mais. Ó, os coisinhas, os dentezinhos. Ah, é aqui, ó. Olha essas unhas. R$ 2,49 esse aqui. Maquilagem negro para cara. Então é tipo aquelas coisas para ficar escuro assim, né? R$ 2,49. R$ 2,99 sangue falso. Tem umas espadas, uns troços. Ó, o kit do Jason. R$ 9,99. Uma foice, R$ 7,99. Deixa eu ver o que mais. Tem bastão, ó, R$ 4,99. Esse aqui, R$ 4,99, pra botar na cabeça. As mãos do Fred Krueger. Acho que é esse o preço também. Deixa eu ver. Tem fantasia. Ai, que legal essa caveira aqui, ó. Gabi ia gostar. Muito show esses aqui pra fazer de enfeite. Esse aqui tá R$ 1,99. Bem bonitinho. Tem meias, R$ 13,99. Ó, tem roupinhas. Ai, olha que amor esses aqui, ó. R$ 6,99. Que bonitinho pra criança. Olha. É, esses aqui são bonitinhos, olha. R$ 3,99. Olha. É, gente, eu sei que é complicado essa coisa de Halloween para algumas pessoas,
na minha opinião, eu, o que eu não gosto é tipo de coisa de bruxa, assim, sabe? Porque bruxa me remete a uma coisa ruim, né? Mas enfeitezinho, sabe, abóbora, coisinhas assim, eu gosto. Eu e o Gabi, a gente gosta muito de filme de terror. Então coisas que remete a filme de terror e coisas, sabe, normalmente a gente acha legal. Só que bruxa realmente eu não gosto. Olha aqui, ó, R$6,99 as máscaras. Ó, R$16,99 as fantasias, mais ou menos, esse preço. Os óculos do Harry Potter. Acho que esse aqui é pra dar de brinquedo pras crianças, ó, tem um kitzinho. Olha esse aqui, ó, R$24,99. Toda a fantasia do Harry Potter. Que amor. Tem várias fantasias, ó, pra criança. R$19,99, R$22,12. Aí o pé falso. Aí, é de borracha mesmo. É uma borracha mais dura, assim. É legal. Achei que era mais ridículo, mas não. Deixa eu ver. Tem essas outras aqui. Ai, a baburinha, ó. Bonitinha, não tem o preço. Ah, aqui tem, olha que legal. Isso aqui eu acho que eles fizeram aqui, estoura, sabe? E cai um monte de coisa. Eu acho. É, eu acho que é isso sim. R$4,99. Só não sei o que que cai. Ah, não, não, pera. Deixa eu ver. Ah, uma lanterna. Lanterna luminosa. Como é que será que é isso? Isso aqui também. Ah, olha aqui, ó. Esse é aqueles que brilham no escuro. Mas os tridentezinhos. As máscaras. Deixa eu ver. Ah, isso é legal pra fazer uns enfeites em casa. Tipo, essas coisinhas é inofensiva, sabe? Eu não vejo problema. O que eu, cara, não gosto é quando remete a alguma coisa assim, sabe, ruim, sabe, alguma coisa muito ruim, ou a bruxinha e o demônio, essas coisas eu não gosto muito, sabe, mas fora isso é uma brincadeira, né, olha isso, legal, quanto é que tá esse? R$19,99, ah, eu acho que esse o Gabi ia gostar, hein, olha, coisa feia. Olha, tem tipo esses aqui pra criança. Esses aqui eu não usaria. Mas tipo de abobrinha, vampirinho. Tipo esse aqui que é abobrinha, menininha. Aí não tem problema, sabe? O problema é uma coisa feia. Ah, gente, então tem aqui balinhas. Esse aqui já é outra loja que eu falei pra vocês. Olha que amor, uns caixõezinhos pra quem vai fazer festa e tudo. Crânizinho de chocolate. Muito bonitinho. Olha esse pra fazer enfeites e tal. 2 euros esse aqui maior. E 2 cada um. Ali acho que é copo. Não sei o que é aquilo. Ah, umas coisinhas com confeitos, alguma coisa assim. Olha só, uma fadinha de caveira. Vários docinhos. Olha os chaveirinhos. Ai, olha que bonitinho pra botar numa festa. 2 euros. Os copinhos, 1 eurinho. 2 euros esses grandões. Muito legal pra fazer uma festinha. Vários, ó. 6 euros os copinhos. Aquele ali é 4, que acho que ele brilha no escuro. Vamos ver os canudinhos, 1 euro. Olha esses 4. Ah, não, tem luz embaixo delas. Olha, de olho, 3 euros. Ah, esse aqui é legal pra enfeitar também. Muito show. Olha que amor esses pra enfeitar.
2 euros. Aqueles caveirinhos pra dar corda, 1 euro. 3 euros essa abóbora. 4. Isso aqui pra botar. Ah, já vem com luzinha dentro. Aranha 25, telecomandada. Deve ser com coisinha pra. Muito legal. Olha ali que amor pra botar de enfeite, ó. 5. Olha as caveirinhas. 6 euros. Olha que bonitinho. A lápide. 2 eurinhos. Olha, tapete. É da coisinha que eu não gosto muito, mas tá bonitinho esse tapetinho. Ela não parece tão má, essa bruxinha. Olha que amor. Umas coisinhas pra fazer pintura no rosto. Uma tiarinha de caveira, 3 euros. Olha que legal, como se fosse um colarzinho de sangue, 1 euro. Ah, ele ali é fantasia. Quanto? 16. Várias tiarinhas diferentes, 3 eurinhos. Olha, coisinha pra enfeitar, ó. Elas brilham no escuro. 2. Vamos ver. Ai, coisinha como se fosse tá internado de sangue. 2 euros também. Tô ali um adesivo, eu acho. Tá 2. Ó, tipo uma gosma. Sabe aquelas gosmas malucas? Ah, que legal, ó, pra fazer coisa nas camisetas, ó, sangue falso. Ah, isso é bonitinho, ó, pra enfeitar a casa. 2 euros, gente. Eu adoro essas coisinhas pra enfeitar. Por mim, eu enfeitava em cada coisa comemorativa, eu enfeitava. Muito bonitinho. Olha, pra fazer festa em casa, ó. As coisas que brilham no escuro, um kit com quanto? 5 peças, 2 euros. Mais os pratinhos. 1 euro, quantos pratinhos? 8. Muito legal. Muito legal. Ai, olha aqui para ajeitar o guardanapo, como se fosse um chapéuzinho. Ou esse aqui, ó. Um morceguinho. Ai, olha que legal, ó. Para botar comidinhas. Olha que show para botar o chá, ó. Uma aranha, umas coisas. Muito legal. Tem balões, 3 euros. Ai, para botar nos pés da mesa, não acredito, 4 euros. Fazer embalagenzinhas. Quanto? 1 euro uma caixa. Olha, esse aqui é um balões com os coisos. É, os morceguinhos.